estiver bem, aonde mesmo veríamos o seu nome? Nos cartazes da Times Square! Vão ouvir muito mais ao longo dos anos e da caminhada que vocês estiverem aqui no colégio. A gente vai ver que cada palavrinha dessas tem a ver com os ODSs. Por que questões econômicas? Se um país não estava legal, acabava afetando no outro. O que acontece com essas guerras que estão acontecendo hoje? Então, sustentabilidade é isso também. A gente fazer com que determinados espaços e objetos eles possam perdurar por mais tempo possível, tá? E como que a gente faz isso? Utilizando da melhor forma possível.